André Almeida. Vamos lá na categoria de 70 quilos. Dentro da categoria, uma salva de palma para o atleta. E o seu adversário, Pedro Giro. Aqui de Belo Horizonte, representante da equipe BHMs MMA. Senhoras e senhores, recebam Gustavo Coelho. Essa é a categoria até 70 quilos, senhoras e senhores. Representante da equipe BHMs de Belo Horizonte, Gustavo Coelho. Categoria até 70. Categoria até 70 quilos. Vamos ver. Dentro da categoria, uma salva de palmas para a atleta, senhoras e senhores. Vamos à encarada. Boa. Vamos à encarada oficial. Sem se tocar, sem se tocar, sem se tocar.